Essa bicicletinha aqui, todo canto que eu vou tem uma jogada no chão. Aqui no manual tá o seguinte: eu coloquei o tradutor lá, você baixa o QR Code, o aplicativo, a luva, destrava ela e só sai andando. Coreia já tá no nível bem avançado, hein? Os carros, as ciclovias. É, hoje é o último dia hoje, hein? Daqui a pouco tô zarpando pro Japão de volta. Café aqui, tem aquele mega café ali do lado ali, né? Eles têm umas concorrências ali e tá sempre disputando. Aqui o forte na Coreia é o café comercial, né? O Starbucks, quase ninguém vai mais. Esse é outro composto.
cara, estão construindo trem aqui, hein? Eu acho que da próxima vez que eu vier aqui, só vai ter trem. Só. Vai estar tudo fechadinho, bonitinho. E só vai ter trem.